What's up, my people? How are you doing? Vamos lá, go into a restaurant! E agora a gente tem mais uma aula, claro, complementação daquela anterior. E não sei não se vai ser a última, hein, sobre go into a restaurant. Bom, na aula passada eu coloquei pra você várias frases e deixei soltas, assim, bagunçadas, e falei, olha, você estuda essas frases, descubra o que cada uma significa, e daí você vai fazer o seguinte, você vai separar entre frases ditas, possivelmente ditas por um garçom e por um cliente. Foi isso que eu pedi para você fazer. Você fez? Se você não fez, para o vídeo agora, volta e faz. Agora, se você já fez, vamos lá. Mas antes disso, não se esqueça, se você ainda não estiver inscrito aqui no canal do Cultive, se inscreva no canal do Cultive, deixa o like no vídeo, clique no sininho para receber as notificações e, claro, para mais inglês, você tem o meu Instagram e o meu YouTube, que lá, além de muito conteúdo, você tem aulas ao vivo, duas vezes por semana. Vamos lá, galera, então, let's get started. Na aula passada, eu pedi para você organizar as frases. E aqui estão elas organizadas. Bom, repetimos todas essas frases, são as mesmas frases. O detalhe é que agora a gente dividiu e eu vou explicar algumas coisas a respeito dessas frases. Mais um detalhezinho, gente. Normalmente as coisas que eu explico, elas estão aqui no slide, assim, detalhadinhas. Dessa vez eu não fiz isso. A gente vai evoluindo e eu vou cada vez pegando um pouquinho mais pesado com você. Eu vou dar algumas explicações super importantes para você aqui, super importantes para o inglês, só que dessa vez você vai precisar tomar nota. Vamos lá? Seguinte. Are you ready to order? Você está pronto para pedir? Posso retirar o seu pedido? Segunda. Would you like to see the menu? Super tranquila. Só que quero que você preste atenção na segunda frase. Would you like to see the menu? Ali você tem depois na quarta frase. Would you like anything to drink? Ali mais duas frases abaixo você tem. Would you like a table by the window? Depois você tem. Would you like some dessert? E depois você tem would that be all? Quanto would, né? O que é esse would, galera? Essa é uma das coisas que eu falei que é importante você anotar. O would, se você já acompanha as minhas aulas, você sabe o que significa. Se você não acompanha, aí vai. Would faz parte de uma classe de verbos chamada model verbs. E esses model verbs, eles têm alguns significados muito particulares. E a questão é que eles não têm uma tradução. Alguns deles não têm tradução, que é o caso do would. O would vai pegar o verbo principal da frase e vai dar aquele ia ao verbo, sabe? No português a gente chama de futuro do pretérito. Então assim, ó. Eu gosto, eu gostaria, eu falo, eu falaria, eu como, eu comeria, eu vou, eu iria. Esse ia no final que é o futuro do pretérito, tá? Então, na frase, would you like to see the menu? Quando você faz uma pergunta usando would, é uma pergunta super bem feita, super respeitosa, que você pergunta, você gostaria de ver o cardápio? Essa é a pergunta, tá? Vamos à terceira ali, ó. What would you like to drink? E agora você já meio que entendeu a situação, então você sabe que essa frase é o que você gostaria de beber? Seguindo, would you like anything to drink? Aqui é basicamente a mesma coisa que você quer saber. Aliás, que o garçom quer saber, né? Então ele pergunta, o que você gostaria de beber? Ou então, você gostaria de beber alguma coisa? As duas perguntas levam ao mesmo fim, se a pessoa quer ou não beber alguma coisa enquanto come. Simples assim. Vamos lá. Anything else? Esse anything else é uma frasinha curta, duas palavras só, e ele é assim mesmo, tá? É aquela coisa assim, ó, o garçom tá tirando o teu pedido. Ele chega pra você e fala assim, ok, are you ready to order? E aí o cliente vai, yes, please. Ok, what would you like? I'd like to have the roast beef and with fried potatoes and some rice, please. Ok, e agora você vai perguntar, anything else? E ele fala assim, yes, please, I'd like a Caesar salad. Ok, would that be all? Yes, I think so. Peraí. Anything else? Alguma coisa a mais? Depois teve would that be all, que tá aqui embaixo, ó. Aqui nessa linha. Would that, o que que é esse would that be all ou is that all? Essas duas aqui são as frases que você vai ouvir de um garçom quando ele perguntar só isso? Em vez do anything else, né? Alguma coisa a mais ou só isso? As três frases têm mais ou menos o mesmo sentido, né? Saber se a pessoa quer fazer mais alguma coisa no pedido, quer pedir mais alguma coisa, ou se ela está finalizando o pedido. Mais alguma coisa? Não. Isso é tudo? Tá? Would that be all, is that all? Rui, por que você colocou essas duas se são iguais, então? O is that all é uma coisa mais simples, é uma coisa mais lanchonete, mais diner, assim, tá? E agora, num restaurant, normalmente o cara vai dizer would that be all, que é um pouquinho mais
formal do que is that all. Mas todos levam ao mesmo lugar. Continuando lá, ó. Enjoy your meal. Essa é a frase que o garçom vai te dizer quando ele te entregar o teu pedido. Então você foi, fez o pedido e tal, ele voltou para a cozinha. Quando ele veio para entregar, ele entregou. Here you are. Opa, olha só. Here you are, tá aqui, ó. Here you are, quando ele te entrega o pedido, e ele vai falar, enjoy your meal, né? Seria o bom apetite, né? As pessoas, ah, como é que você fala bom apetite em inglês? Enjoy your meal. Ah, mas enjoy your meal é curta a sua refeição, aproveite a sua refeição. Sim. O que que você fala? O que que você quer que a pessoa faça quando você fala bom apetite? Que ela aproveite a refeição, que ela se sinta bem comendo aquilo. Então a ideia é a mesma. Tem coisas que se você tentar traduzir no inglês não vai fazer sentido. Essa é uma delas. Eles não falam have a good appetite. Não, se você falar isso, o cara vai olhar pra você e falar assim: what the fuck? What's that? Tipo, não vai entender nada, tá? Então, enjoy your meal. Curta a sua refeição. Prosseguindo, nós temos ali, ó. Would you like a table by the window? Essa é a pergunta que, assim, você gostaria de uma mesa perto da janela? Would you like a table by the buffet table? Ou seja, uma mesa perto da mesa do buffet. Esse by the é perto. Então, by the window, by the door, e aí por diante. Essa é uma pergunta que pode ou não aparecer num diálogo, tá? Mas ela existe aí. Vamos lá. Do you have a reservation? Isso quem pode dizer para você pode ser o garçom, se ele te recepcionar no restaurante, ou pode ser aquela pessoa que fica ali, o recepcionista mesmo, né? E vai dizer, do you have a reservation? Se você tem ou não uma reserva. E depende, você pode dizer que sim ou que não, né? Então vamos lá, vamos entender que você chegou no restaurante, você olha para o garçom para jantar, e o garçom fala, good evening. E você vai lá em, good evening. E ele pergunta, excuse me, do you have a reservation? E você fala, yes, I do, in the name of Ventura. Rui Ventura. Ou você pode dizer, no, I don't. Não tem uma reserva, sem problema nenhum. Então, aí você tem aqui também, would you like some dessert? Bom, aqui você está perguntando, o garçom está perguntando se você quer uma sobremesa. Would you like some dessert? Simples assim. Acho que não tem nem muito o que falar, né? Would you like some? Você gostaria de alguma sobremesa? Por que aquele some ali? Bom, dessert é uma coisa que pode ser um pudim, mas não vai ser um pudim inteiro. Talvez seja uma fatia, 100 gramas, um pedacinho e tal. Então fica nessa coisa que, sim, você não consegue contabilizar muito bem, contar muito bem. Você não vai pedir, eu quero um pudim. O cara chega com o pudim inteiro, né? Você pode pedir uma fatia de pudim, você pode pedir um pedaço de pudim, você pode pedir uma colherada de pudim. Por isso que a gente usa aquele some. Um pouco de. Ok? Gostaria de um pouco de sobremesa. Is that all? Já falei. Would that be all? Já falei. Here you are. Eu já falei. Agora vamos falar aqui, ó. Will you pay cash or charge? Esse will you pay cash or charge, ele está te perguntando se você pagará cash à vista or charge, cartão. Simples assim. E aqui na última. Can I bring you an appetizer? Na última, na verdade, seria a primeira, né? Você chega num restaurante. Good evening, do you have a reservation? No, I don't have a reservation. No problem, come with me. Leva você até a mesa e já pergunta assim: Would you like an appetizer? Could I bring you an appetizer? Would you like an appetizer? Or could I bring you an appetizer? Dá na mesma, tá? Posso te trazer um aperitivo? Você gostaria de um aperitivo? E aí você tá ali comendo, ele vai chegar depois, né? Vai te dar o menu, would you like to see the menu? E depois ele vai entrar com are you ready to order? E você vai fazer o teu pedido. Agora vamos lá, vamos para as tuas frases quando você chega lá. Aqui, ó. The customer. Could I see the menu? Caso o garçom sente você na mesa e não te ofereça o menu, você pode perguntar, could I see the menu? E ele vai trazer para você o cardápio, tá? Could you please get me some more wine? Isso é no meio da refeição. Você está lá comendo e tal. E de repente você, sei lá, acabou tua água. E você fala, please, could you get me some more water? Thank you. Beleza? Maravilha. Water, some more wine. Sei lá, você quer um pouquinho mais de batata frita. Could you get me some more French fries? Show de bola. Tranquilo. Could you bring me the check, please? Ou só the check, please. Essas duas aqui, ó. Tá? Essas duas são a mesma. Could you bring me the check, please? É uma pergunta um pouco mais elaborada, mais formalzinha. E só the check, please. Tá? O garçom passa aqui e você fala: Excuse me, could you bring the check, please? Thank you. E ele vai trazer para você a conta. Ou ele tá um pouquinho distante e você: The check, please. Chique, né? The check, please. Thank you. É isso aí. Could you bring me the check? Ou só the check, please.
Could you get me a glass, please? Lembra que sempre que você vai pedir alguma coisa, você joga o please, gente, educação, tá? Olha só, esse glass, eu expliquei na aula passada, né? Quando você pede para a pessoa, pro garçom te conseguir, te trazer, te colocar mais alguma coisa à mão. Could you get me a glass, please? Sei lá, o meu caiu. Could you get me a fork? Oh, my fork fell on the floor. Could you get me a fork, please? Show de bola. Esse um copo, você pode colocar o another, caso seja uma coisa que você tem à mão e não tem mais, tá? Sei lá, você tem o copo quebrou. Could you get me another glass? O teu garfo caiu no chão, você tinha, mas caiu no chão. Could you get me another fork? Opcional, a ou another, sem problema nenhum, tá? Table for two, please. Você chega no restaurante e o garçom fala good evening, e você fala good evening. E aí você só direto assim, table for two, please. Assim, não dá muito fim de muito papo. Quero mesa para dois. E claro, table for three, table for four, table for five people, sem problema. Você vai ver quantas pessoas tem e table for e número de pessoas. Vamos lá. Do you have a high chair? Essa é a frase de pais quando estão com crianças de colo, né? E chegam pro garçom e falam assim, do you have a high chair? Perguntando se tem o cadeirão. Isso é uma conversa no meio de uma conversa de restaurante. Keep the change aqui é muito importante, galera. A cultura do tipping, né, do dar gorjeta nos Estados Unidos é muito forte. Muito forte. Todo mundo tips. Todo mundo. Everybody tips. Todo mundo dá gorjeta. E essa gorjeta pode variar de 0 a 20% do serviço prestado, tá? Quando é zero, é quando você não gostou do serviço. E se você não der nenhuma gorjeta, você é muito mal educado. Mesmo que você não goste. Dá ali uns 5%. Dá ali um pouquinho, mas dê uma gorjeta, tá? Nunca vá em algum lugar nos Estados Unidos e não dê gorjeta. Lá você pegar uma Coca-Cola, você dá uma gorjeta. Tipo. E essa frase, keep the change, é no final. Olha só, o garçom chegou pra você. Would you like anything else? E você fala, no, thanks. Just the check, please. Okay. Ele chega, traz o livrinho da conta pra você. Você olha e a conta deu, sei lá, 80 dólares. Você bota uma nota de 100 dólares, fecha e fala assim, keep the change, please. Keep the change é fique com o troco, mantenha o troco para você. Essa é uma gorjeta já, beleza? Vamos lá. I think I'll have the pasta. Olha, o garçom chega de novo. Are you ready to order? What would you like to order? E você fala, I think I'll have the pasta and the fried fish, please. Esse I'll think I'll have. Não, agora é pra cá que eu tenho que olhar, eu tava olhando pro garçom. I think I'll have, eu acho que eu vou ter. Peraí, mas ter, Rui? Lembra que a gente já aprendeu que o verbo to drink, beber, to eat, comer, você pode substituir os dois pelo verbo to have. E é que é isso aqui, quando você vai oferecer alguma coisa para alguém, comer ou beber, não use o drink ou eat, use o have, é melhor, tá? Would you like anything to have? Now. Ok. Beautiful. Fantastic. Então aqui, I think I'll have the pasta. Eu acho que eu vou comer, eu vou ficar com o macarrão. E aí vai de acordo com, claro, o prato que você escolher. Bom, aqui tá separadinho, eu não vou repetir frase por frase, porque na aula passada a gente já fez isso. Se você tiver necessidade, volte na aula passada e faça isso, tá? What now? E agora? Vamos fazer o quê? Bom, agora eu deixei aqui para vocês um menu bem interessante com várias coisas: appetizer, main, entry, salad, beverages, special, daily specials, né? Que são os pratos principais aqui. E claro, para a gente ter tudo isso, a gente tem um diálogo, né? Ah, não, não tem um diálogo. Nesse momento você fala assim: o Rui esqueceu de novo. O Rui não esqueceu. Começa o diálogo. Good evening. Do you have a reservation? E é o garçom falando com você. E o teu homework de hoje, ele vai exigir um pouquinho mais de você. Se você prestou atenção, como eu falei no início da aula e disse, tome nota, você percebeu que dentro dessa aula eu coloquei quase esse diálogo inteiro. Quase inteiro. Mas eu não coloquei inteiro mesmo. Por quê? Eu quero que você pegue o conteúdo que você estudou hoje, o conteúdo que você viu nas aulas anteriores sobre comida e crie o teu próprio diálogo entre o garçom e o cliente. Lembre-se que eu comecei aqui, tá? Good evening, do you have a reservation? E aí você vai entrar e boa, vai começar o diálogo daqui. Se você quiser, não precisa. Você pode ignorar aquele ali e começar o teu diálogo de você chegando no restaurante e falando assim, good evening. E o garçom só chegar para você e falar assim, would you like a table by the window? E aí, boa, você toca o teu diálogo. Então, faça esse diálogo, prepare o teu diálogo, faça por você. É óbvio que você sabe que nas próximas aulas a gente vai trazer os diálogos e vai trabalhar, mas na aula de hoje eu quero que você crie esse diálogo aqui para ver como você se sai. Quando vier o diálogo, quando eu trouxer o diálogo pronto, provavelmente eu trarei mais de um, né, para ter mais uma base. E aí você vai poder corrigir em cima do que eu trouxer. Maravilha? O que eu tenho para dizer para você agora é
Bons estudos e eu te vejo na próxima aula.